Vocês só fabricam cozinhas, né? Nós só fabricamos cozinhas. Nós somos fabricantes de cozinha. Inclusive, estamos aqui pertinho de você. Nossa fábrica aqui em São Paulo mesmo. Que joia. O acabamento tem muitos aspectos diferentes, não muito, tem? Muito. Me fala alguma coisa, por exemplo. Aqui eu já noto que tem o post-forma que dá esse acabamento arredondado, tá certo? Isso é usado fórmica de alta resistência para poder fazer esse trabalho de bordes arredondados. Legal. A parte interna, essas dobradiças são nacionais? Elas são italianas, de uma polegada e meia. Elas são em aço, inclusive, elas nem enferrujam, tá? Italianas, em aço. Elas não dão pressão, é de pressão dobradiça de plástico. Uhum. Só pra você ver, ó. Você joga a porta, ela fecha. Joia. Deixa eu mostrar mais coisas interessantes. Corrediças. Olha como corre uma gaveta da Edline. É realmente muito legal. E também ela não sai, né? Ela é fixa, quer dizer, você pode puxar até o final que as não vai cair no seu pé. As próprias roldanas delas impedem a saída da gaveta do gabinete. Inclusive, uhum, esse divisor talher que vocês estão vendo, ele acompanha no gabinete. Legal. Só não acompanha minha folha de carbono, né? A gente tá no show. Carbono, me diz uma coisa. Uma cozinha como essa aqui, eu achei linda. Quando eu entrei, eu falei, nossa, que bonito, né? Você pode, inclusive, escolher os puxadores. Os puxadores. À vontade. Nós temos essa mais de 20 parte modelos. Superior da cozinha sairia quanto? Hoje ela sai 4 parcelas de 576. 4 parcelas de 576. Exatamente. Gente, o serviço é de primeira. Você não vai se arrepender nunca, só tá? São com caixas em ervoplaque, onde você, inclusive, pode escolher a tonalidade dessa caixa interna aqui, que ela é revestida tanto por dentro quanto por fora. Você pode escolher nas cores brancas ou bege, tá? Uhum. E deixa eu te falar uma coisa, esse preço é mais um exemplo, porque na verdade a sua cozinha pode não ter exatamente esse tamanho, só pra você ver que dá pra você gastar pouco por uma cozinha com uma senhora qualidade, tá? Aqui, a parte inferior, sairia quanto essa parte inferior da hoje cozinha? Hoje essa parte inferior, ela sairia 4 parcelas de 372 reais, inclusive com esse gabinete pra embutir lava-louça, embutimos fogão, como você vê, embutimos também o micro-ondas. Todos os vendedores são projetistas, eles podem fazer quantos projetos for necessário pra que você realmente fique satisfeito. O preço dessa, você já falou, 372 reais. Aquela cozinha ali, completinha, sairia quanto? Aquela com caixa em compensado de madeira multilaminar de 15 milímetros, onde você escolhe o padrão mogno, e as portas também são em ervoplaque, puxadores você pode escolher. A parte superior vai sair 4 de 162 reais. 4 de 162 reais e a parte inferior? A parte inferior vai sair 4 de 136 reais. Uma cozinha resistente, toda encabeçada, não é qualquer cozinha encabeçada não. Encabeçada com madeira maciça. É maciça. Vem aqui, deixa eu mostrar uma outra cozinha pra vocês que eu gostei. Essa cozinha aqui, branquinha, eu acho que combina com a sua casa, não combina? Você não quer uma coisa clean? Essa cozinha completa, me dá o preço dela já assim, com as cantoneiras, com todas as portas, com a parte superior e inferior. Ela completinha também, com portas pós-forma, só que vocês estão reparando que aqui tá com totalmente branca, com outro modelo de puxador, né? Ela tá saindo 4 parcelas de 650 reais. Inclusive, aqui nos gabinetes, não sei se você reparou, mas é uma mesa embutida. Ótimo, olha que ideia sensacional, para aquela pequena refeição, café da manhã. Eles têm outras cozinhas bonitas, vale a pena você conferir. Essa história de, ah não, vou chamar uma marceneiro e sai mais barato, não sai, a dor de cabeça é grande, a sua casa vai ficar uma bagunça durante muito tempo. Eles não. Eles fazem o projeto, instalam, sem te cobrar nada a mais, isso tá? Isso por quê, Cláudia? Porque por que nós somos fabricantes, né? E damos 5 anos de garantia. E essa garantia vai documentada pra vocês, ótimo, tá? Ótimo. De domingo a domingo eles são abertos. De segunda a sexta, 9h30 até as 8h, sábado de 9h30 até as 6h, domingo de 10h até as 6h. Na Teodoro Sampaio, 988 e 1302 em Pinheiros. Tem na Voluntários da Pátria, 1770 em Santana. E Monteiro de Melo, 93 e 105 na Lapa. 813-5977 pra você que... 853-8584 também. Legal. Eu ia falar que é pra você, que é exigente, que não tá afim de ter dor de cabeça, que quer uma cozinha realmente bonita. Pense com seriedade, porque é na cozinha que a gente passa grandes e gostosos momentos da vida. Pensou em cozinha, pense em Edline.